Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo oficial do WhatsApp da Global Cards, que está na descrição. Lá você vai encontrar mais baratos jogos para Xbox, assinatura Game Pass, Live Gold e muito mais. Link na descrição. Bora fazer o evento sazonal. Lembrando aí a galera que comprar Overclock, me marca lá no Instagram, tá? Beleza? O link tá na descrição aí, usa meu cupom. Que nós temos aqui no Super 7? Lixo. Olha só, hoje a gente vai pegar o Dodge B, que é novo carro, e o Zenvo, que é um carro bom pra vender no leilão, né? Vamos ver o que tem na loja do Forza Tom aqui. Essa caminhonete aqui, eu acho que ela é rara, não é? Eu acho que essa caminhonete aqui, ela só é de evento sazonal. Ela é rara? Ah, tá. Beleza, vamos começar aqui com essa área de velocidade aqui. Essa área aqui é lá do começo do jogo, ó. A gente tem que passar aqui com hipercarros com a média de 233. Bora ver, vamos ver. Você chegou ao destino. 238. Cara, essa tunagem aqui é só pra esse evento sazonal aqui, tá? Depois que terminar, eu vou deletar ela, porque ela tá quebrada a tunagem. Qual que é o próximo aqui? Tem uma área de drift que a gente tem que fazer aqui com um carro, um Ford classe B. A gente tem que fazer 150 mil pontos. Isso aqui o pessoal não gosta não, né? Bora! Eita, calma, rapaz. Calma. Ó, terceira marcha, meio acelerador. Chama tudo. Meio de novo. Chama. Ó. Chama, quarta. Ih, rapaz. Chama. Você chegará ao destino. Ó. Tá compartilhado o Fordzinho Escort 1973, tá? Bora ver qual que é o próximo aqui. Vamos fazer aqui, ó, esse desbravador. Tem que ser um off-road ilimitado classe A. Bora, já pega aqui, ó. Pega aqui no canto aqui, ó. Pra não ficar pulando igual maluco. O Jeep classe A tá com a tunagem compartilhada, né? Vai. Você pode pegar um pouco mais de distância pra fazer isso aqui, tá? Vamos ver qual que é o próximo aqui. É, vamos fazer logo essa corrida de cross, né? Cross country. Classe C! Bora entrar aqui. Ó, o Bronco 2021 tá compartilhado. Bora lá. Fala aí, gente. Qual é o jeito bom... Qual é o jeito bom de farmar dinheiro no Forza? Cara, eu só fico jogando. Nossa, eu ganho tanto carro que eu não sei pra que eu farmaria dinheiro, se eu posso dizer assim, né? É tanto carro, velho. Roleta. Nossa, eu tenho mais de 400 roletas, velho. Bora, velho. E aí, Bronco? Tem o Jimmy também, né? Ford Jimmy, não sei. Não sei se aquele carro é da Ford. Vai, velho. Esse Jeep aí é massa, né? Eu achei ele bonito pra caramba também. Da hora, velho. Eita lasqueira. Olha lá. Doido. Esse jogo aqui, o que ele tem de bugado, ele tem de bonito, né, velho? Não tem como. Quase que eu perco o cheque, hein? Quase que eu perco o cheque ali. Bora. Nu. Haja suspensão, hein? Bora. É só confiar que o Bronco vai. Esse Bronco aqui tá na capa do jogo, né? Um carro
Tá ele e a Mercedes, né? Só que ele é top em várias classes, a Mercedes é manca. Ai, ai. Bora. Ah, esse aqui é da... É uma das primeiras pistas do lançamento do jogo. Ai, ai. Quase que eu falo, a primeira pista da demo, né? Que nós pagou R$400. Vamos ver aqui. Ó, vamos fazer agora essa corrida aqui. Meu pai, classe C. Bora entrar no evento. Classe D, né? Classe D. Ó, eu fiz essa configuração aqui, ó. Desse Z2879. Não, esse carro aqui eu deixei... Opa, obrigado. Eu deixei esse carro aqui... essa versão mais easy drive de segurar, porque tem muitos jogadores que tem dificuldade, mano. Tem aquele canal Auto Super que o cara lá ele joga Forza Horizon. Ô Drivatar! Nossa, você vê o cara jogando, dá até dó, velho. Aí você tem que fazer os carros easy drive, né? Porque tem muito jogador novo chegando aí. Ah, meu pai do céu, mano. Que é isso, velho? Qual o problema dos Drivatars? Pois é, não. O Loud Coringa, ele desistiu do Forza. Por quê? Tava passando mal. Ele desistiu do Forza. O Forza é massa que ele usa a base do motor Sport, né? F Loud Coringa. Tá, ele até quis fazer umas corridas, Jefferson, só que ele passou mal. Aí o cara fala, ah, esses carros não dá pra segurar, não sei o que. Não, é porque o... Mano, os carros aqui no Forza, a maioria é a WD, a maioria. É a WD. Se você coloca transmissão AWD nos carros e o nível do carro cai, é porque ele é AWD. É full, a maioria aqui é full AWD. Eu acho que os desenvolvedores do Forza deveriam maximizar a aderência dos carros pra gente não depender disso. Aí ia ser top. Ô louco, Fernando, 11 milhões. É mesmo, o Coringa assistiu meu vídeo, né? Me chamou de viciado. E ele é viciado no GTA. O que é um... Pera aí, que agora eu respondo. Senão eu vou acabar perdendo o cheque aqui. Bora! É isso aí, Frost. Classe D, né? Classe D. Opa, tamo junto, Fernando. Bora. Esse carro ficou até bom de manobra, viu? Camaro. Esse aqui é o Camaro do Bumblebee? É outro, né? Esse Camaro é outro, né?
Aí eu vou falar pra você, eu prefiro Corvette, velho. Eu acho o Camaro muito... É loucão tal, né? Ele representa os muscle moderno, né? Mas eu prefiro um Corvette. O Corvette C7, né? O C6 também eu gosto muito. Qual que é o próximo agora? Vamos... Ah, aqui ó, fotografe. Desafio da fotografia. Ah, a gente tem que fotografar um hipercarro na Barranca del Cobre? Vamos ver se é aqui nesse lugar. É aqui mesmo, acertei. Boa, boa. Olha, é bem aqui, gente. Ó, pode ser aqui, ó. Ganhamos o Dodge Superbi, novo carro. Vamos fazer a corrida online. Olha, eu vou com esse Mustang aqui, mas esses aqui é tudo RWD, ó. Eu só quero saber uma coisa. Cadê minha overclock? Que não chega. Olha isso, cara. Tanto tá bugado isso aqui, velho. Olha. Travatar sem vergonha, velho. A internet do outro maluco. Tem que largar com meio acelerador e jogando marcha, viu, gente? Senão não vai, não. Freia, freia, freia. E esse aqui dos tração traseira é o mais fácil, né? Ele tem muita manobra. Olha o Ray Trace. Se eu botar WD nesse carro aqui, o pessoal me bate. Tá vendo? Tem um monte de gente que é novata aí, não tá sabendo andar. Mas classe A até que é de boa, eu acho. Eu não sei andar com essas bombas não, velho. Olha o Ray Trace. O Mestre Kami, não, o Mestre Kami não, o Chris Ezaki lá, o diretor criativo do Forza Motorsport, falou que vai ter Ray Trace em tempo real, né? Eu sou contra isso. Eu prefiro 120 FPS do que Ray Trace em tempo real. Quieta. Grande coisa. Grande coisa. Ah, qual que é o próximo aqui agora, meu irmão? Vamos fazer aqui Forza Tom, né? Ah, não, velho. Esses caminhão não, velho. O Bitten dirige a Mercedes, que é caminhão. Olha, adquirimos aqui o caminhão. Foi uma honra correr com vocês. O próximo, né? Qual que é o próximo? Vencer um evento de cross-country. Vamos pegar a corrida de circuito de cross-country. Essa aqui é bem pequena, ó. A gente faz com uma volta só. Vamos entrar aqui no evento solo. Entra aqui, ó, criar a categoria do carro. A classe do meu carro é classe A. Configurações. Coloca no nível turista. Uma volta só. Confirma. Publica e pronto, bora. Vamos ver, vamos ver. Bora lá, bora lá. Ó, pelo menos a arrancada tem, né? Ah, eu coloquei no nível mais fácil, né? Meu pai do céu, pensa numa bomba, velho. Pensa numa bomba. Olha. Bora, bora.
Aí depois o próximo. Vença 50 eventos de corrida de velocidade com o seu maravilhoso caminhão tijolo. Bora, bora. Eu tenho que ir lá no shopping ainda trocar os carros da Hot Wheels. Um maluco lá do shopping viu que eu compro o carro da Hot Wheels e ele falou pra me levar os modelos que eu tenho repetido pra gente fazer um game lá. Eu vou levar hoje ainda. Ganhei uma estrela no Desbravador Barranco. Desbravador de Barranco. Aqui é o Barranco, tá, gente? Bora lá no Barranco. Mas essas pedras não tá deixando eu correr, uai. Será que vai dar? Pronto. Pelo menos uma estrela deve ter dado. É, deu certo. Ganhei 10 habilidades extremas de destruição. Destruição, foi uma ali, hein? Foi uma ali. Destruição. Ah, completou. Completou. Gente, fica nessa área do mapa aqui, ó. Esse entorno aqui, em alta velocidade, quebrando as coisas para completar esse objetivo. Vamos fazer o Event Lab. Vamos fazer o Event Lab agora. Event Lab de Cross. Deixa eu ver. Ah, aqui, ó. Ford Focus, carro top, classe A. Vamos com ele. Aí o evento é de Cross, quer ver? Ué, e essas casas aí, ó? Ué, é sozinho? Ué, é sozinho? Ué, tem como fazer casa no Event Lab? Caraca. Mano, que diabo é isso, mano? Quando sair a expansão da Hot Wheels, vai ter as pistas, né, da Hot Wheels pra gente fazer. Aí vai ser louco, hein, cara? Vai ser a... Vai salvar muito o jogo, né? Porque a galera que gosta de fazer Event Lab, e ainda mais as pistas da Hot Wheels que tem bastante gripe, né? Mano, o que é isso aqui, cara? Que loucura é essa? É um castelo isso aqui? Olha. Quando a gente entra sozinho no evento é porque ele é pesado, né? Ah, maravilha. Evento pesado. Uau. Tira. Vira aqui, ó. Vamos. Freia. Acelera. Oh, que loucura é essa, cara? Eu prefiro aquelas corridas que parecem o da Hot Wheels. Esse aqui eu não gostei muito, não. Ela não tem espaço pra ultrapassar aqui, ué. Olha. Lá vai eu bater no mesmo lugar. É legalzinha. Pula. Bora. Pronto. Glória.
Nossa, hein? Eita. Corrida maluca, Jaque. Agora a gente vai fazer o Horizon Arcade, viu, gente? Nós vamos fazer o Horizon Arcade. Esse aqui termina, começa de tempo em tempo, né? O nosso aqui falta 3 minutos pra começar. Vamos lá, vamos lá. Muitas estrelas, muitos pontos de habilidade. Isso vai ser divertido. Vamos fazer essa bomba. Horizon Arcade. RX-8. Aqui tinha que ser asfalto, né, velho? Tinha que ser asfalto, mano. Mas é louco, é louco. É louco, é louco. Arcade Horizon concluído. Ainda bem, concluímos o Arcade Horizon. Ganhamos o Zenvo. Olha só, terminamos aqui, beleza? Depois eu vou ver se eu faço isso aqui mais tarde, isso aqui. Lembrando, quem adquirir Overclock, link na descrição, me marca lá no Instagram quando chegar. Terminamos.